Fala, minha galera, estamos aqui reunidos, família, aqui para bater a live de nada. Aqui é tudo família, ó. Tamo junto, suburbana! Milagre! Deixa você lugar de gravidade. Toma! Cara de safado, bandido. É que hoje à noite eu trouxe uma surpresa pra você. Vamos lá pro carro que você vai ver. Vai dar, né, mãe? Porra, velho!